Onça é o terceiro maior felino do mundo, perdendo apenas para o tigre e o leão, e é considerado o maior do continente americano. O tigre é um mamífero carnívoro da família dos felídeos que habita o continente asiático. Dentre suas subespécies, é o maior entre todos os felinos selvagens do mundo. Leão é um animal mamífero carnívoro encontrado em algumas regiões da África e da Índia e é considerado o maior predador africano vivo, podendo medir cerca de 3 metros do focinho até a cauda e pesar cerca de 200 quilos. Guepardo. O guepardo é um animal da família dos felídeos e tem como habitat a savana, sendo encontrado na África, Península Arábica e no sudoeste da Ásia. É o animal mais veloz da Terra. Jaguatirica é um mamífero da família dos felídeos, nativo da América
e é considerada o terceiro maior felino do continente depois da onça-pintada e do puma. Esse animal pode ser encontrado em diversos habitats, como nas florestas tropicais, subtropicais, savanas e mangues. Onça parda, ou puma, é um dos maiores felinos predadores de todo o planeta. O corpo de um macho adulto pode alcançar 2,8 metros de comprimento e pesar entre 90 e 120 quilos. A onça parda, ou puma, é um felino natural da América, sendo encontrado com mais frequência na região sul desse continente.